Hoje, em Goiás, as pessoas têm medo de fazer oposição, têm medo de fazer um contraponto, de discordar até, porque sabe que o governo usa a polícia pessoal, usa tudo que pode ser usado para destratar, perseguir. Você veja agora o último episódio em que eu simplesmente questionei a falta de licitação para construção, para um gasto, para a construção de uma obra. Eu fui fortemente atacado, destratado, de uma forma completamente desigual, porque ousei questionar um ato que é ilícito, que cheira podridão, corrupção, afinal de contas, são 2 bilhões e 400 milhões de reais que estão sendo gastos em afronta à lei, em afronta à lei de licitações. A lei de licitações foi criada exatamente para evitar o compadrio, para o endereçamento de obras para as pessoas amigas. Quer dizer, a lei de licitação existe para diminuir também preços, para reduzir preços, custos e ampliar a qualidade. Então, quando eu falo dessa questão do descontrole emocional, do autoritarismo, é exatamente pela forma como é operado o governo do Estado hoje.